E aí galera, 150 está no ar, seguindo aqui com os vídeos de Nürburgring. Não sei qual ordem que está sendo cada vídeo, mas enfim, aqui nesse vídeo eu vou mostrar o estacionamento aqui para entrar em Nürburgring. E mano, vocês vão ver bem menos minha cara e vão ver bem mais carros. Começando com isso aqui, ó, Mariel Atom, simplesmente. Isso, mano. Olha isso, pneu semi-slick, manual. Nossa, velho. Meu Deus, tudo de carbono. Aqui os carros chegando. C63. Caralho, velho. Tô ficando louco aqui. Duas GT4. Meu Deus, olha essa C36, velho. Isso. Mas, mano, as sedãs, quando estão montadas assim baixinhas, são a coisa mais linda, velho. Acho até mais da hora que a Coupé. Aqui o 924, os Opel Astra. Mano, é muito carro. Aqui uma 125, as 325 do Ring Freaks, que é toda aliviada. M2. Isso aqui eu nem sei o que que é. Acho que é um MR2? Não, não é MR2, não sei. Tesla até. Ali chegando os caras. M2. Olha essa, velho. Minha nossa. Que coisa linda. Vou dar uma andada geral aqui. Ó, GT3 RS vermelho. Difícil de ver essa cor, hein? Com roda dourada. Não sei se combinou não, mas tesão. Corvette, mais GT3 RS. Olha essa 2002 Ti, velho. Mano, se eu não me engano, é a mesma que o. Caralho, toda cheia de Porsche. Que é a mesma que o Barata mostrou no Instagram esses dias. Nossa, olha esse S2000, velho. Que isso. Original. Mas, mano, que deve ser um tesão de pilotar isso aqui. Você tá maluco. Mais um GT3 RS. Isso aqui é mato. Mais outro ali, ó. Roxo. Depois mostro mais de perto. Aí a Z36 estacionando. GT3 RS da Mantei. Caralho. Vamos ver isso aqui. Meu Deus. Que é isso, velho? Que é isso? M2, mano, olha essa KN, velho. Caralho. Suzuki Swift da Range 4 Ring. Também deve ser um tesão, um pneuzinho Neova. Caralho, que da hora. M4, M Performance. E ó, todo aliviado também, com banco concha e as porra. Aston. Outra E36. Aí, ó, outro GT3, não sei, tá com adesivo da Manta, mas não sei se é não, não tem nada. Aí o cara já deu tchau pra nós. M2. Bom, essa parte, só mostrar aqui, mano, Yaris, meu Deus, Yaris GR. Imagina o que deve ser da hora de guiar isso aqui. E aqui o GT3 RS roxo. Que cor foda. E é com interior. Com interior xadrez ainda. Que louco. Essa parte do estacionamento é o que tem no momento. Mas, mano, tem a outra parte ainda aqui pra entrar pra pista. E tem também o estacionamento que fica ali, tipo, meio que no meio do mato, sabe? Então eu vou mostrar tudo aqui pra vocês. Mano, a bateria da câmera acabou. Então eu vou gravar o resto com o celular aqui. Essa parte do estacionamento, mano. Eu acho que a pista fechou agora, porque deve ter tido algum acidente, alguma coisa. Olha aquele R8, velho. Meu Deus. Que coisa linda. Então, mano, essa Saveiro. Mano, não tem um carro zoado aqui, velho. Eu fico de cara com isso. GT3. Tinha visto esse Megane RS aqui também. Ah, foi outro. Esse aqui tá original. Mas, mano, esse Mustang também. Olha esse Shelby.
Que isso, velho. Tem os mais carros de aluguel aqui. Type R FK2, igual que eu andei. Clio RS. Mano, aqui são os Race Taxi, que é tipo piloto profissional dando volta com passageiro. Você paga pra andar com o cara. E tipo, deve ser absurdo. Esse aqui que é o Megane RS que eu tava falando, mano. Olha essa roda. Que isso, velho. Essa M4 também tá com uma solda diferente. Muito linda. Bom, essa parte do estacionamento é isso. Bom, aqui é outra parte do estacionamento. Tem muita coisa diferente também. Olha a cor desse envelopamento, velho. Da hora. Agora vai lotar aqui os estacionamentos, porque a pista fechou. Meu Deus. GT4. Suzuki de novo. Nossa, M2. Um Corvette ali, GTI dos novos. Mano, eu, infelizmente não consigo ir parando e mostrando com detalhe cada carro, porque é muito carro e eu quero mostrar bastante coisa pra vocês. Então vai ter que ser assim mesmo. Tô indo aqui na outra parte do estacionamento. Deixa eu ver o que tem por aqui. Vou começar aqui por cima. Nossa, olha essa Alpina. Meu Deus. M3. Vamos vendo aí enquanto eu vou andando. Ah, aquele R8 que eu tinha falado. Depois vou lá mostrar melhor. Vou passar naquele corredor. Um S6. O que mais? Mano, tem de tudo aqui, velho. Um i30N. Esse carro é da hora pra caralho. M3, E36. Não sei se é um M3, provavelmente é. Uma série 5 Wagon. Skoda. Mais BMW. É muita variedade, mano. E36 da Ring Freaks, que é outra empresa que aluga carro. Só que eles alugam os carros tipo pra pista mesmo. Ó, o Spark, o Evo 2, o volante OMP. Isso aqui deve ser absurdo de guiar, velho. E não é tão caro. Olha essa blob. Animal também. Speedster, caralho, mano, que isso? Olha. Já tinha visto um desse? Não. E é manualzinho, câmbio grelha. Caralho, que louco. É igual um daquele que eu tinha falado. Que carro que é esse? Lá tinha um prata. Fiesta ST. Mano, muito mais bonito as portas, que isso? A45, Megane RS ali atrás. Nossa, olha a 79. E36. Nossa, mano. Que coisa linda essa E46, velho. Olha isso. Os pneuzão. Banco Recaro. Só que é SMG. Aí. Nossa. Olha isso, gente. Meu Deus. Vou terminar de mostrar esse corredor aqui e a gente vai pra outra pista da. Outra parte da pista. Outra da Ring Freaks, uma 328, eu acho, essa daqui. Aquele R8 lá. Que é isso, velho? A altura disso. Mostrar a Alpina em detalhe também. Nossa, olha esse Cupra. Os caras tudo chegando aqui. A Alpina. Minha nossa. Bom, é isso. Vamos lá pra outra parte da pista. Então, galera, seguinte. Eu achei que dava. Primeiro, explicando, eu falei que ia pra outra parte da pista e tal. A gente até foi, só que a pista ainda tava fechada.
que nem eu tinha falado que tinha muito carro no estacionamento e tal, e já tava no final do dia, a gente tinha que ir embora, então nem deu para gravar nada lá. E é muito corrido. Eu achei que um dia era tranquilo para ir para Nürburgring, mas não é. Precisa de pelo menos uns 2 dias para você ver tudo com tranquilidade e tal, tipo, porque dá para facilmente passar o dia lá em várias partes da pista, e como ainda tive o tempo que eu fui correr, então acabei perdendo assim muito tempo para explorar o resto das coisas, porque tem os estacionamentos, tem os lugares na pista para você ficar assistindo o pessoal lá e tal, então acaba ficando muito corrido um dia só. Mas eu acho que deu para, obviamente eu esqueci de gravar a finalização do vídeo também, né? É que tava tão corrido as coisas, tava comprando umas coisas nas lojinhas lá também e tal, e tive que ir embora, acabou que eu esqueci. Mas acho que deu para ter uma boa noção de como que é um dia lá, estacionamento, vários carros legais pra caramba, muita variedade. E é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vai ter mais um ainda, que é o do rolê do Taipei, que eu acho que vai pro ar amanhã ou quarta no máximo. Mas é isso, espero que vocês tenham curtido. Deixe seu like, se inscreve, ativa o sininho. E fica atento aí que, né, como eu disse, amanhã ou quarta vai ter ainda o último vídeo. Espero que vocês estejam gostando. Eu sei que eu não sou tão bom assim para falar na câmera, porque, porra, eu tô primeira vez fazendo isso, então meio travadão ainda, mas dei meu melhor para mostrar o que tinha lá para vocês. Então, bom, já falei, deixa seu like, se inscreve, ativa o sininho e deixa um comentário aí também dizendo o que foi que você mais gostou. Ficando por aqui, valeu, 150 é nóis, fui!